Ah, eu precisava descer aqui. Agora aqui, a gente tem que abaixar aquela cabeça ali, senão não dá pra passar. Aqui a mesma coisa, tem que abaixar. E agora a gente sobe. Aqui é uma das partes mais difíceis do jogo. Dark Link. E o pior é que eu esqueci como que ganha dele. Bichinho chato. Ha!
Nem bomba atinge ele. Já era de se esperar, né? Mas agora acho que eu lembrei. A gente tem mesmo que ir pra cima dele, com tudo. Quando a gente consegue diminuir a distância suficiente, aí a gente acerta ele. Você encontrou o atirador de longo alcance. É um atirador de ganchos aprimorado. Ele consegue atirar duas vezes mais longe. Finalmente, agora sim a gente consegue acessar todas as partes do templo. Que burrice! Não é isso! É a canção do tempo! Ô, lerdeza! Engolido pelos cedrolinhos.
Beleza, pode deixar, eu vou tentar. Mas vai ser meio complicado. Não dá pra ir correndo. Tem que ser nadando mesmo. Não acerta, mas beleza. É, aqui tem que ser rápido. Aí. Quase acabando. Só que a gente vai precisar abaixar o nível da água.
Como é bom ter esse atirador melhorado. Não, calma aí. A gente tem que jogar aquele bloco aqui. Então, tem que ter uma passagem do outro lado. Thank you.
Aí. Nossa, quase que eu caio. A gente vai ter que achar uma outra chave para depois voltar aqui. Não, não é aqui não.
Bora tentar mais uma vez. Como é que faz? O botão tá do outro lado. Será que a bomba consegue? Acerta! Era só isso. Nossa, eu esqueci completamente disso. Ai, ai. Mas beleza, pelo menos deu certo. Não vai ficar coisa pra trás.